Olá pessoal do canal, olha uma fogueira lá, que legal. Gente, nós vamos. Vocês estão bem? Graças a Deus. Nós vamos fazer uma caminhada. Ó, quem vai? A Julie, o Zeus e eu também, né? Que eu preciso. Ai, pai do céu. Eu ia voltar pra academia, mas tenho que esperar fazer outro exame. Porque eu tô passando muito mal, né? E nos dias que eu tava treinando, eu tava passando muito mal na academia. Então, como eu vou fazer exame de sangue segunda-feira, eu vou ver se tá tudo ok e voltar a treinar. E a gente vai fazer uma caminhada com os cachorros lá pra dentro, sabe, na nossa vizinhança, que fazia tempo que a gente não andava. Então hoje a gente vai andar pra lá, ver como é que tá, né? Cada vez que a gente vai, tá diferente. Andar um pouco com as pecinhas lá, tomar um sol, que eu preciso tomar sol, eu não tomo sol. A gente precisa tomar sol porque faz bem. E hoje tá um dia lindo, ó. Que dia maravilhoso. Lá vem o Rubens com os Zeus. Pra andar com os Zeus, gente, é muito difícil. Só o Rubens que consegue, ó. Lá vem. Né, filho? Vem. Lá vai ele. Só o Rubens que consegue andar com ele. Então nós vamos andar lá para aquela estradinha que nos vídeos antigos eu fazia, né? Caminhada. Quando eu prestava para alguma coisa. Então vamos pra lá andar. Tomara que o Zeus não escape, né? Porque a força dele é muito grande e do nada ele estoura ali a guia dele. Mas acho que não vai escapar, não. Então, bora fazer um passeio aí, uma caminhada rápida. Bora lá. É porque ele é muito grande. Isso aí é pra cachorro maior. Não, mas eu falei pra você, vai ficar com ele. Mas se achar outro menor lá, você troca. Cabeça também? Aguenta pau isso. Não, você troca esse aí. Não, mas não dá agora, eu curei ele ali. Então vai usar esse aí mesmo. Olha lá, a paciência deles é zero. É um desespero que eu nunca vi igual. Vamos, galerinha. Nossa, faz anos que eu não passo aqui. Vamos nós fazer a caminhada. Como ficou diferente. Olha lá. Os passos. Olha a paisagem. Que bonito. Acho que ele não escapa, não. Aí, vem com ele. Muito bom fazer caminhada aqui. Mas faz anos que eu não ando pra cá, hein? Anos. Olha que lindo. Eu adorava andar pra cá.
Mas agora eu criei pânico. Vai deixar ele me atropelar. Ai. Vamos, gente. Vou esperar a Júlia, a gente não anda. Ai, olha. É, Júlia. Vai parar, não. Ó, que lindo. Olha só. Olha quanto. Até que gosto, vou levar pra ela. Olha que lindo aqui, gente. Estão roçando. Chegando ali. E ali tem cachorro. Juni, a cara dele querendo brigar. Mas não briga não, irmão. Não cai nada de nada. Tá aí, aqui, que bonito. Bateu uma unha no meu pé, ó. O que fez? Ah, minha mão aqui machucada. Zeus, ele machuca muito, muito pesado. Lá a casinha da Barbina. Aqui é tão gostoso. Quem será que tá roçando, né? A Júlia fica desesperada, né? Tem que ir lá lavar isso aí. Ah, vamos bater uma unha. Dá um beijo.
chegar. Olha lá que bonito. Vou tirar. Olha, gente, que natureza mais linda. Olha isso. Aqui é a nossa vizinhança. Olha, Júlia, olha o desespero. Parece que tá morrendo. Olha os Zeus. Júlia desesperada. Nunca vi cachorrinha. Poodle é uma raça terrível, viu? Deixa eu falar. Pensa numa raça triste, é Poodle. Tirar as fotos aqui. Olha, gente, que delícia. Tirei um. Tirei dois. Aqui tem mais um. Tirei três, ó. Até. Lá vão ele. Lá vão ele. Pra cá, cambá. Lá vai ele. Cansaram um pouco? Zeus cansou. Quem cansou? Zeus, eu não. Voltamos da caminhada. Deixa eu mostrar pra vocês. O cacho de banana, tamanho do cacho de banana. Olha que bonitinho esse cara. Peguei para Stephanie isso aqui. Olha o tamanho do cacho de banana que tá crescendo aqui no quintal. Tomara que dessa vez os vizinhos não roubem, né? Que aqui o pessoal tem o costume de roubar, ó. Tá vendo aqueles pés de banana que tem ali? Eles pegam e roubam, simplesmente. Coisa feia, né? Roubar. Ó. Olha o tamanho. Pra segurar, o Rubens teve que colocar isso aqui, ó. Tá tão pesado que eu vou mostrar o que o Rubens fez pra segurar o peso. Ó. Esse pé de banana tá tão pesado. E ó, esse cacho tá tão grande. Ó o tamanho desse coração, ó. Olha a minha mão perto desse coração de banana. O Rubens teve que escorar com uma madeira e amarrar com uma corda pra não cair. De tão pesado que tá, ó. Aí ele adubou, né? Ele tá adubando. E olha que delícia. E vai dar umas bananas gigantes. Vai dar uma banana gigante. Graças a Deus. Aqui, ó. O pessoal rouba. Vocês acreditam nisso? A pessoa tem a capacidade de, ao invés de pedir, porque a gente pega, tira a banana e doa, né? A gente dá pra família do Rubens, dá pra quem a gente conhece. A pessoa simplesmente entra por ali, ó, e rouba
os cachos de banana. E eu não tenho coragem de fazer isso. Pra mim é roubo do mesmo jeito. Furto, né? Ó. Então os cachos que dá ali o pessoal rouba. É isso. É a vizinhança daqui. Então o pessoal rouba, ó, os nossos pés de banana. Quando dá ali, ó, nessa parte aqui que é a divisa do terreno, dá uns cachos bonitos, ó, igual ali já tá nascendo cacho, aqui tá nascendo cacho. O pessoal vem e rouba. Fazer o que, né? Existem caráter e caráter. Olha aqui que legal. Esse aqui, ó, aquele que tá pro lado de fora pode saber que vão roubar já. Isso aí é normal acontecer aqui. Infelizmente, mas logo vai fechar tudo aqui, então. Coisa chata, né? Não que a gente ligue, mas não custa pedir, sabe? Não custa a pessoa pedir, olha, dá um cacho de banana, né? Porque não sabe se a gente tá com planos, né? Pra esses cachos de banana que a gente tá cultivando aqui. Então a pessoa simplesmente chegar e roubar. Olha que bonito aqui, ó. Todo um cuidado pra crescer o cacho, adubar, cuidar pra crescer. Mas faz parte, olha como tá bonito aqui, ó. Lá o Rubens limpou tudo, ó. Roçou tudo embaixo ali, ó. Da floresta ali. Uma delícia, gente. Aqui a gente vai fazer outro portão, né? Vai colocar interfone aqui. Pra ficar mais fácil. Porque às vezes o pessoal faz entrega por aqui também, por esse lado. Porque tem dois lados, né? Tem o lado de lá e o lado de cá. E ali pra cima, ó, é que vai lá pra minha cabana que tá construindo. Cabana não, né? Pra minha casa. Lá vem o patrão. E é isso aí, foi nosso passeio de hoje.